Esse ano, você vai escolher dois senadores. Uma grande oportunidade de colocar Londrina lá no Senado. Eu sou Alex Canziani. Como deputado, tenho lutado pela educação do Paraná. Foi assim que ajudei a nossa Londrina a conquistar avanços importantes, como Universidade Tecnológica, o Instituto Federal do Paraná e tantas outras obras. E é esse trabalho pelas nossas cidades que eu quero levar para o Senado. Alex 144!